Meti a língua. Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vou quebrar um ovo e tomar ele. Só que eu só vou quebrar nesse vídeo. Tô brincando, eu vou quebrar. Mas eu não vou gravar bebendo, vou gravar em outro vídeo. Caso senão não vai ficar muito tempo pro outro vídeo. Entendeu? Vamos quebrar o ovo aqui, ó. Tá vendo? Tá um ovo. É um ovo. Então. Gente, quebrei. Ó. Não dá pra ver. Ai. Limão tá com ovo. Tá vendo? Tá amarelinho ele. Então, gente, eu vou acabar o vídeo por aqui. Já se inscreve no canal, dá o like, ativa as notificações do vídeo e tchau! Vai lá assistir o outro vídeo.